Boa tarde, me arrumando aqui pra voltar. Botei uma blusinha branca pra pedir paz, porque aqui na minha cidade é uma agitação. Qualquer motivo é motivo de briga, de agressão. Tudo o povo acha que tem que brigar, mas não é assim não. Cada um tem seu voto, tem seu candidato, vota quem quiser. Então, eu botei uma blusinha aqui, ó. É bem grande ela, eu cortei aqui no meio, dei um nozinho e acabou, ficou perfeito. Gente, deixa eu falar desse delineador aqui, ó. Perfeito, perfeito. A prova d'água. Só sai se você esfregar mesmo, meu filho. Perfeito que eu comprei da Boticário. É ótimo, ótimo, ótimo. Eu não sei fazer delineado. Eu aprendi com ele, viu? Vou mostrar a vocês como é pequenininho. Ó, esse daqui, ó. Ó a finurinha dele. Fica bem fininho, minha gente. É perfeito. Ele é perfeito, minha gente, ó. Eu não sabia fazer delineado, viu? Aprendi com ele, porque ele é bem fininho mesmo. Ô, raiva quando você se maquia e esquece de escovar os dentes, viu? Aí, a agonia dela, a responsabilidade dela agora. Cuidar da filha dela. Cadê? Vai. Pera. O que é essa aí, mano? Como é o nome dela mesmo? Primeiro. E o apelido? Josefina. Como? Josefina. Tá bom. Cadê? Deixa eu ver. Depois tem que limpar ainda. Olha, ela tava com fome, tá vendo?